eu canto o beat e deixa a capela. Tá ligado? Quem começa? Poeta, você começa, você termina. Próximo, certo? Aí o Mitolas tá pedindo, porque eu nunca pedi nada pra vocês. Vou manter essa tradição de nunca pedir nada. Levanta a sua mão. Mantenha ela pro alto. Mantenha a mão pro alto. Chega os decorantes, o homem pia, toma, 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 toma. Caralho! Toma, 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 toma. Cadê ele, caraca? Olha esse cara. A essência de quebrada é o rap com o funk. E com certeza aqui tem o bang bang. Você pode ter certeza, eu tô pronta pra essa guerra, pois eu li o Santos 1, então a poeta não erra. Ela não erra, pois tem suas referências. Literatura com a rua é pura vivência. Você já ouviu falar o crioulo que é o lírico? Cada maloqueiro tem o seu saber empírico. Tá tranquilo? Agora venha pra luta, eu vou te mostrar qual que eu vou tentar na labuta. Falar do crioulo é de segunda a segunda. Cheguei, então convoque o Buda. Isso tá começando, é poeta te amassando. Eu tô exterminando, é a arte da guerra, mas na guerra aqui já quem entendeu a arte da guerra não entendeu a arte da paz. Eu vou pra luta com certeza, porque hoje eu tô rimando aqui na terra da garoa. Cê tá fudido, hoje vai ser nocaute, pois eu tô inspirada como a Amanda Leoa. A terra é da garoa, essa rima é boa, e nenhuma gotícula agora já ecoa. Então agora Gabriela, na verdade, na terra da garoa me torna suas tempestades. Rimas em 3, 2, 1. Ele falou de tempestade, não passa de um animal. Eu sou de Curitiba, a terra do temporal. Você pode ter certeza, hoje você vira alvo. E você vai morrer nessa barca, não vai ser salvo. Realmente eu não entro na arca, eu concordo com você. Sabe, né, mano, o bagulho sobre a arca, eu vou dizer. Realmente tem espaço pra você na barganha, porque na arca só entrou um casal de anta. Como assim, casal de anta? Eu esperava um pouco mais de nível desse oponente, mas na verdade vejo que é uma besta. Não sabe fazer uma construção na minha frente. Desculpa, parceiro, se meu nível não agrada agora, eu sou cristaleiro. Eu não faço uma construção, eu sou cristaleiro. Não fiz a construção, eu fiz o prédio inteiro. E o condomínio que tá em volta desse mesmo prédio, só que os caras que moram nele me dão tédio. Por isso agora, mano, eu mando pro cemitério. Eu vendo, joga pra eles, e se não vem que é pra onde do médio. Que linda sua rima. Você acha que pra alguma criança ela é um exemplo? Além de errar a construção, erra um pronome. Pode mandar um outro, esse daqui eu nem tento. Calma, você me diverte. Esse aqui eu nem tento. Esse aqui você não consegue. Eu sei que às vezes minha rima é boroca. Eu só com o exemplo que eu dou pras crianças é desconto pra comprar paçoca. Eu tento, não consigo. Olha só o que eu tô fazendo. Eu acho que aqui na batalha você já morreu. O exemplo que você dá é tipo, deu um 12. O exemplo que eu dou é o estudo. Então você se fudeu. Nossa, se fudeu o estudo na mesma frase. Que coisa linda, Gabriela Merca do ataque. Ai, o jogo virou sua bolsa. Eu esperava mais de professora de projeto social. Você esperava mais a liberdade de expressão. Eu sou poeta marginal, o nome disso é uma gíria. Se você não sabe, também tá no vocabulário. Por isso, meu parceiro, respeita aqui as gurias. Realmente, só que agora no modo correto, pra corrigir a professora, isso não é gíria, é dialeto. Aí, então guarde logo, vamos ensinar a professora que é a diferença aqui de uma sala de aula. É diferente, mas é muito, porque quando eu rimo eu tenho sempre o mesmo intuito. Eu acho que o rap, mano, é revolucionário e é uma delícia, igual amassar este otário. Pode considerar a produção. Vamos aí. Chegou aqui, hein? Chegou aí? Terceiro round! Então se você já pediu terceiro, já levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. 4, 4, 2, 2, 2. É uma vez só daí. Não vai ser bate-volta de 4, 2, 2. Ah não? Só que como? Ah, é bate-volta de 4, 2, 2. Mas só uma vez vai com o round anterior. Ah, é? Entendi. Mantém! Tem uma historinha para nos contar. Essa é a história de um anão que de Chabô, será que vai acender, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O anão de Chabô jogou canque na dente, o que vocês querem ver? Mata ele, cara! Isso é as caras! Me desculpa se minha rima não é inovadora, às vezes tem vontade até de dar uma voadora, só que minha rima ela é revoadora, o aluno nota 7 é o terror da professora, porque ela falou que eu não ia ter futuro. De verdade, mano, essa ideia é velha. Como que ela fala que eu não vou ter futuro se ela tinha 70 anos? Velha é ela! Olha, parceiro, na verdade, vou contar uma coisa, pode te deixar meio aflito. Na verdade, nota 7 nunca foi um terror, o nota 7 e nota 6 são o meu favorito. Só você sabe, eles são os que vão mudar esse mundo e vão trazer algum inovador. E uma nota não define a sua pessoa, na verdade, pau no cu desse tipo de professor. Realmente, aqui eu mando quem? Satanás e Clark, e agora eu vou além. No de redação do bagulho eu vou além, porque o nível do aluno não decide no Enem. Por isso que eu escolhi virar uma artista. E na verdade o que eu quero com a improvisação é que as crianças olhem e eu vire uma inspiração. Sistema capitalista que define quem passa ou quem não passa na pista. Isso é elitista, por isso eu faço o nem não definir aluno e regional os MC. Exatamente isso que eu falo. E é por isso que na rima eu dou trabalho. E é por isso que eu rimo de igual pra igual. O rap é revolução pra esse estado nacional. Realmente Enem, não é cemitério. Agora essa rima dela só me deu tédio. O que significa a sigla Enem, Exame Nacional do Meu Dedo Médio. Nossa, que engraçado. Na verdade eu esperava mais aqui do aliado. Eu vou falar uma fita que é verdade. Ninguém é melhor só porque fez uma faculdade. De verdade, minha aliada. Desculpa, não agradou minha improvisada? Me desculpa, me desculpa, me desculpa. Ao contrário de você, eu não esperava porra nenhuma. Então, muito obrigado. Não esperar de mim, eu entrego o dobro, tá ligado? E é por isso que eu faço igual o Romário. Eu falo muito e quando jogo, eu jogo pra caralho. Família, vamos lá, hein? Aí, com a justiça no fundo do peito, justiça divina de Deus. Tão só, uma só com vontade, sempre, família. Barulho quem gostou das rimas de Mitolas. Diferentemente. Barulho quem gostou das rimas de Poeta Gabriela. Vou pedir mais uma vez. Trauem só aí com muita vontade, certo, família da Zona Leste de São Paulo. Por favor. Daqui, ó. Você daqui, ó. Barulho, quem achou que Mitolas ganhou essa batalha? Diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Poeta Gabriela. Tem que levantar a mão, meu mano Mitolas. O direito do MC, certo, família? Eu quero que vocês levantem a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Mitolas, por favor, mano. Vamos tentar no Vizuzu? Vou tentar no Vizuzu. Pode abaixar. Agora levanta a mão esquerda, direita, pratos e cotoco. Quem gostou das rimas de Poeta Gabriela? Irmão, eu vou contar pra ter certeza, demorou? Mantém pra Poeta Gabriela, por favor. Na justiça divina dos MC. Começando ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 47. 47 é o seu número. Diferentemente. É. Para Mitolas, levanta a mão esquerda, direita, pratos e eu cotoco, Zona Leste. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, baixinho aqui, ó. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 39. Certo? Com isso, Poeta Gabriela leva e vai para a grande final. Por favor, mano. Muito barulho pra esse cara aqui, Mitolas! É isso. Quem não comprar a paçoca do Mitolas, tá aí.